Olá, meus amores! Hoje nós vamos fazer esta linda bolsa branca marshmallow em crochê. Você vai ter aqui o passo a passo completo e vai ver como é muito fácil e rápida. É uma bolsa muito elegante e se você quiser se destacar, então aqui está a oportunidade. Meu nome é Lia Mercês e vou fazer com você esta linda bolsa em ponto marshmallow em crochê, de uma forma bem fácil. E se você está neste canal pela primeira vez e ainda não está inscrita, então eu quero pedir que você se inscreva e ative o sininho para receber todos os vídeos que eu postar neste canal. Isso ajuda o canal a crescer, para que eu possa trazer mais e mais vídeos para vocês. Às vezes, as pessoas iniciantes no crochê pensam que não conseguem fazer uma bolsa, mas na verdade você vai perceber como é fácil de fazer. Basta apenas acompanhar o passo a passo. Então, se você gostar deste vídeo, deixa seu comentário e seu like. Eu agradeço de coração e vou adorar ter você como minha companhia. Então, vem comigo. O material que nós vamos usar serão dois novelos pequenos de fio de malha. O meu fio de malha não é muito grosso e ele não tem marca, pois eu compro na loja dos chineses. Vou utilizar duas agulhas. Uma número 6,5 para trabalhar a bolsa e uma menorzinha para fazer os ajustes. Vou precisar de um fecho para a bolsa, quatro argolinhas são opcionais, na verdade você pode precisar de duas ou de nenhuma. Você vai perceber por que no decorrer do vídeo. Vamos precisar de quatro marcadores, que também são opcionais. Se você não tiver marcador, você pode usar apenas um fiozinho para marcar. Vou utilizar uma tela, a tela é para fazer a nossa base. Esta tela se chama tala garça. Você encontra ela em armarinhos ou lojas de materiais de construção. Esta minha tela, ela tem um quadrado bem pequeno. Pode ser que você encontre com um quadrado maiorzinho, mas não tem problema. Ela é de plástico, mas ela é bem durinha. Ela é ótima para trabalhar bolsa. Vamos precisar também de uma tesoura. e depois os acessórios que você quiser utilizar na bolsa, como corrente, decoração, etiqueta, essas coisas. Eu já tinha feito o vídeo desta bolsa, porque ela é muito rapidinha. Só que deu problema no meu vídeo e eu precisei refazer uma parte. Eu já tinha a nossa base pronta. Olha ela aqui. A nossa basezinha com a tela bem bonita. Olha como ela fica firme e durinha. Mas agora vamos fazer novamente. Então vamos lá, pessoal, para o nosso passo a passo. Vamos começar colocando um pontinho na agulha. Então eu giro o meu fio como se fosse um Ezinho de cabeça para baixo, introduzo a agulha e puxo o fio. Já tenho um pontinho na agulha. Eu gosto de fazer assim porque, olha, ele fica fácil de manusear. Bom, nós temos o pontinho na agulha. Agora eu vou fazer um cordão de correntinhas. Então eu vou fazer 20 correntinhas. Aqui você não vai fazer muito apertado essas correntinhas. Não é muito folgado, mas também não é muito apertado. Olha, eu já tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Já tenho um cordão com 20 correntinhas. E agora eu vou fazer mais uma para virar. Bom, nós vamos trabalhar em pontos baixos. Então, nós vamos fazer assim. Eu conto a partir da agulha. 1, 2, 3. Na terceira correntinha,
mas atrás, pegando esta laçadinha de trás, que parece um nozinho, eu faço um ponto baixo. Pronto. Tenho um ponto baixo. Aqui eu já tenho dois pontinhos, porque a correntinha que nós fizemos para virar corresponde a um ponto. Então, eu tenho o segundo. Venho no próximo ponto, olha, pegando a laçadinha e faço outro ponto baixo. Novamente, no próximo, outro ponto baixo. É por isso que não devemos fazer o cordão de correntinhas muito apertado, que é para poder trabalhar confortavelmente os pontos baixos. Então, eu vou fazer um ponto baixo até o final e vou ficar com 20 pontos baixos. Então, eu vou fazer o meu e quando eu chegar lá no final, eu volto com vocês. Cheguei no final, já fiz a primeira carreirinha, toda em pontos baixos e tenho 20 pontinhos. Então, agora nós vamos fazer uma correntinha para virar. Pronto. Viro o meu trabalho e vou contar a partir da agulha. 1, 2, 3. No terceiro pontinho, eu introduzo a minha agulha e faço outro ponto baixo. Já tenho dois pontinhos. A correntinha e mais um ponto. Então, eu tenho dois. Venho no próximo ponto, faço um ponto baixo. No próximo, outro ponto baixo. E essa carreira vai ser toda de pontos baixos. Nós vamos fazer 20 pontos baixos, tá? Eu vou fazer até o final, porque lá no final tem um pontinho meio escondido. Então, vamos lá. Vou terminar e já volto. Cheguei no final. Lembra que eu falei que tem um pontinho bem escondidinho? Olha, é o último. Ele fica bem na pontinha. Então, nós vamos trabalhar neste pontinho também, que é a correntinha que nós fizemos para virar o pontinho. Então, aqui eu faço um ponto baixo. Agora, eu tenho 20 pontinhos na carreirinha. Bom, vou fazer só mais uma vez. Faço uma correntinha, conto 1, 2, 3. No terceiro ponto, eu faço um ponto baixo. Tenho dois pontinhos já. Venho no terceiro, faço um ponto baixo e assim eu vou fazer até o final. Bom, pessoal, esta nossa base, ela é composta de 5 carreiras. São todas iguais, 20 pontinhos em cada uma. E eu vou fazer as minhas 5 carreiras e volto aqui com vocês. Ao final das 5 carreirinhas, olha. Nossa 5 carreirinhas prontinho, nosso trabalho ficou assim. A partir daqui, nós vamos começar a trabalhar com agulha menor. Porque nós vamos pregar a nossa tela e a agulha mais grossa não passa no nossa tela. Então, nós vamos trabalhar com uma agulha menor. Bom, eu gosto de ter a tela um pouquinho maior do que a nossa base, porque quando a gente corta anteriormente, nunca dá certo no final. Então, eu gosto sempre de deixar um pouquinho a mais e recorto na hora que terminar. Então, vamos posicionar a nossa tela. Coloco a minha tela e a minha base bem no cantinho. Olha, fica assim. Olha, tô bem no cantinho. Vou fazer um ponto baixo e pegando a tela. Tá vendo? Vou buscar o fio. Venho no meu cantinho. E faço um ponto baixo. Pronto. No próximo ponto, introduzo a minha agulha, passo pela tela e vou buscar o ponto. Faço outro ponto baixo. E novamente, faço outro ponto baixo e vou prendendo a tela. Novamente, trago o fio, fiz mais um pontinho. Então, como aqui nós temos 20 pontos, nós vamos fazer 20 pontos baixos prendendo a nossa tela. Então, vamos fazer mais um pouquinho para você ver como fica. Pronto. Faz um pouquinho de esforço, mas é só essa carreirinha porque o fio é grosso para essa agulha que é fina. Mas depois nós vamos trabalhar muito confortavelmente, porque esta bolsa, pessoal, ela é muito fácil.
Ela é rapidinha também. Você vai adorar fazer. E olha, neste canal eu tenho também o passo a passo de várias outras bolsas. Eu ensino como fazer alça, como pregar o imantado, como colocar forro. Tenho não só bolsas, como blusinhas, decorações para casa. Então, aproveita e conhece o nosso canal. E se você ainda não está inscrito, já se inscreve. E se você estiver gostando do vídeo, já deixa seu joinha. Eu agradeço de coração. Olha, vou mostrar para vocês. Tá ficando assim, olha. Nossa tela tá preso. Se ficar um pontinho mais para cima, um pontinho mais para baixo, não tem problema, porque depois leva o forro e não vai aparecer. Bom, vou continuar a mini. Quando chegar no cantinho, eu volto. Cheguei no final, olha, já prendi um lado todo da nossa tela, tá vendo? Todo preso. E agora que eu fiz o último pontinho, agora sim eu posso cortar, porque eu já sei o tamanhozinho da tela. Pronto, corto. E vou fazer um ponto baixo no mesmo lugar que eu fiz o último, que é para virar o nosso trabalho. Então, agora eu vou trabalhar na lateral. E agora eu vou trabalhar um ponto baixo em cada carreirinha até o final. Como eu já tenho um ponto baixo no cantinho, eu venho no próximo, faço outro ponto baixo. Venho no próximo pontinho, faço mais um. No próximo, outro ponto baixo. Mais um ponto baixo. E um bem no finalzinho. Pronto. Agora que eu já tenho a minha tela tecida, eu posso cortar. Eu gosto de cortar no final, porque toda vez que a gente corta antes, não dá certo. Então, agora sim, não precisa esticar a sua base, tá? Pode deixar ela normalmente. Então, agora, como eu já sei o tamanho, eu vou cortar o excesso da tela. Essa tela é ótima de trabalhar porque ela é bem retinha. Independente se ela tem um quadradinho pequeno ou grande, o importante é que ela seja durinha. Olha. Fiz o último ponto e agora eu faço um mais um no mesmo lugar, que é para poder dobrar o cantinho. Pronto. E agora eu vou continuar fazendo um ponto baixo em cada pontinho até o final. Cheguei no final, já fiz toda a lateral. Olha, nossa telinha tá bem bonita. E agora eu vou fazer um ponto baixo no mesmo lugar que eu fiz o último, que é para virar. Aqui nós temos uma pontinha de fio, que foi o que nós começamos. Então, eu vou tecer escondendo este fio. Então, eu venho no próximo ponto, faço um ponto baixo. No próximo, outro ponto baixo. Outro ponto baixo, mais um. Bom, agora eu posso cortar este excesso de fio, porque não precisa ficar tão grande. Então, cortei o fio e faço o meu último ponto onde eu comecei, lá no primeirinho, que é para formar o cantinho. Terminei. Então, agora eu vou cortar o meu fio. Olha, corto o fio. Tiro da agulha. Pronto. E agora nós vamos fazer assim. No primeiro pontinho que nós trabalhamos, eu introduzo a minha agulha e vou buscar o fio. Pronto. Trouxe o fio. Venho no pontinho que eu acabei de fazer, de baixo para cima com a agulha bem no meio e levo para trás. Pronto. Aqui ficou um acabamento perfeito. Tá vendo? Olha como tá bonito.
e nós vamos esconder este fio. Então, para esconder o fio, basta passar por vários pontinhos. Então, com a agulha mais fina, você vai trazer este pontinho por vários pontos, que é para esconder. Então, eu vou trazer até o final aqui, no finalzinho, que é para ficar bem preso. Pronto, terminei mais uma carreirinha, mas ainda não está pronto. Falta uma carreirinha. Agora, nós vamos trabalhar pelo avesso. Olha, nossa tela tá pronta. Eu escondi o fio, você nem percebe onde ele tá escondido. E nem percebe o canto que foi feito. Porque fica perfeita a base. Maravilhosa. Bom, volto com a minha agulha maior. Introduzo em qualquer lugar. Aqui é em qualquer lugar, literalmente. E venho por trás e puxo o fio. E vou fazer um ponto baixíssimo no próximo ponto. Olha, introduzo a agulha e puxo. Venho no próximo ponto e faço outro ponto baixíssimo. No próximo, um ponto baixíssimo. Essa carreira vai ser toda de pontos baixíssimos. Vou fazer um ponto baixíssimo em cada pontinho, porque nós vamos subir o corpo da nossa bolsa neste pontinho que nós estamos trabalhando agora. Por isso, ele é feito pelo avesso, porque agora ele vai subir o corpo da bolsa e vai ficar em pé. É sempre um ponto baixíssimo em cada pontinho. Tá vendo? Eu acho que vocês já entenderam como é. Eu vou fazer o meu até o final. E quando eu chegar no final, eu volto para mostrar. Cheguei no último pontinho. Olha, aqui foi onde nós começamos. Lembra que tem um pontinho aqui? Então, aqui eu vou fazer a mesma coisa. Vou cortar o fio. Pronto. Puxo. Venho no primeiro pontinho que nós fizemos. Passo a minha agulha. Levo, depois eu venho no último pontinho que eu terminei de fazer, de baixo para cima, bem no meio, e levo novamente o fio. Agora, vou ajustar os meus dois pontinhos, e olha como tá bonito. Agora, os meus pontinhos ficaram para baixo, então, eu entro em qualquer ponto e vou buscar esse pontinho para cima. Venho no próximo pontinho, vou buscar este ponto. E agora eu vou fazer o nó dos dois nas duas pontinhas e vou esconder este ponto, porque esconder você já sabe como é. Olha, nossa base fica assim, fica perfeitinha, durinha. Podemos medir o tamanho da nossa base, porque a nossa bolsa vai ser este tamanho, tá? Então vamos lá. Olha, nós temos 29 centímetros de comprimento, 29 certinho. E aqui nós temos 10 centímetros de largura. Então, 29 por 10. Olha, pessoal, a minha base ficou com 52 pontos. Nós vamos trabalhar agora nos pontinhos, nesses pontos baixíssimos que nós fizemos. Somente nele. A minha tela tá deste lado, que é o fundo. Então, eu venho no cantinho, pego duas perninhas, vou buscar o meu fio, ó, e faço um ponto baixo, fecho. Venho no próximo ponto, novamente, pego duas perninhas e faço outro ponto baixo. No próximo, com duas perninhas, faço outro ponto baixo, novamente. No próximo, outro ponto baixo. E assim eu vou fazer até o final. Vai ser um ponto baixo em cada pontinho, por toda a volta. Olha, pessoal, essa bolsa é mesmo muito fácil de fazer. É rapidinho que você faz. Às vezes, as pessoas sabem fazer crochê, mas têm medo de não dar conta de fazer bolsa. Gente, essa bolsa é muito fácil, até mesmo quem é iniciante consegue fazer. Não tenha medo, é uma bolsa lindíssima e fácil. E se você já estiver gostando deste vídeo,
Olha, deixa seu joinha, pessoal. Eu agradeço de coração, porque um joinha que você deixe ou um comentário que você faça, isso ajuda o canal a crescer. O YouTube entende que as pessoas gostam do nosso vídeo e ele indica para mais pessoas. Tá vendo? Agora, esta carreira, o nosso pontinho vai para cima. Então, aqui já começa a levantar a lateral da bolsa. É sempre um ponto baixo, pegando as duas perninhas do ponto baixíssimo. Sempre. Então, eu vou fazer toda a minha carreirinha, que não tem aumento nem diminuições. Quando eu chego aqui no cantinho, é simplesmente um pontinho em cada. Ele vai ficando arredondado. É um pontinho em cada. Então, eu vou fazer a minha até o final, e quando eu chegar no final, eu volto com vocês para nós fazermos um fechamento sem aparecer. Aqui, meus amores, eu tô quase no fim. Olha, cheguei, ainda falta este pedacinho. Mas como tem uma pontinha de fio, agora eu vou tecer estes últimos pontinhos com o um fiozinho pelo meio, que é para esconder já esta ponta. Tá vendo? Eu já teço e o pontinho fica pelo meio. Ele desaparece. E aqui é o último pontinho. Pronto. Olha como ele tá bonito. Aqui não precisa preocupar, pessoal, porque ele não vai ficar nem fechado e nem muito aberto. Ele vai ficar do tamanho da nossa base. Ele vai subir uma lateral bem durinha, olha, e fica um acabamento perfeito. Então vamos lá. Para fazer um fechamento sem aparecer, esse aqui é o último pontinho. Eu puxo a perninha, tiro da agulha. Não vou trabalhar no primeiro pontinho que nós fizemos, que foi esse aqui. Eu venho no próximo, introduzo a minha agulha dentro para fora e venho buscar esta alça. Levo a alça para trás, puxo o meu ponto, ajusto. Agora eu vou introduzir a minha agulha bem no meio do pontinho que nós fizemos, aquele primeiro que nós não trabalhamos nele. Passo a minha agulha e ajusto o ponto. Ajustei o ponto, agora eu dou uma laçada e levo para frente. Pronto. Puxei e agora eu fecho. Pronto, primeiro pontinho. Agora, pessoal, essa outra carreira nós vamos trabalhar o ponto centrado. O ponto centrado é assim. O certo seria pegar duas alças aqui e fazer um ponto baixo, não é? Não, nós não vamos fazer isso. Nós vamos fazer no meio do ponto. Olha, no meio do pontinho, eu puxo e faço um ponto baixo. Venho no próximo ponto, olha, bem no meinho, como se fosse um vizinho, introduzo a minha agulha, puxo e faço um ponto baixo. Novamente, venho no próximo ponto, bem no meio, e puxo, faço um ponto baixo. É por isso que se chama ponto centrado. Ele vai ficar bem durinho, por isso não precisa da tela na lateral, não neste modelo de bolsa, tá? Essa carreirinha vai ser toda de ponto centrado, é bem no meiozinho. Vou fazer mais um pouquinho aqui só para não ter dúvida, tá vendo? O próximo pontinho eu venho no meio, bem no meio do pontinho, introduzo a agulha e puxo. Faço um ponto baixo. Novamente, olha, bem no meio do ponto. Onde tem tipo um vizinho, é nele que a gente trabalha. Pronto. E assim vai ser. Vou fazer essa carreira toda até chegar no final. E quando for no final, para fazer o fechamento, eu volto com vocês. Cheguei no final da carreirinha, olha. Fica assim, olha, bem durinha e bem bonita. Então, agora vamos fechar esta carreira. Vamos fazer igual. Olha, puxo a alcinha, tiro, introduzo a minha agulha, não no primeiro pontinho que nós fizemos, no segundo, de dentro para fora, e venho buscar esta alça. Levo para trás, ajusto, e agora, bem no meiozinho do pontinho que nós
fizemos. Introduzo a minha agulha, ajusto o meu ponto. Vou buscar uma laçadinha e trago o ponto para frente, tá vendo? Tenho outro ponto centrado. Venho no meiozinho do ponto, olha. Não é na alcinha, é no meio do pontinho e faço um ponto baixo. Novamente, no meio do pontinho, outro ponto baixo. E assim vai ser. Então, meus amores, é assim. Nós vamos fazer todo o corpo da bolsa. As carreirinhas vão ser todas iguais a esta. Olha como fica o pontinho. Eu vou fazer 16 carreiras. Eu não sei se vai ser o suficiente, mas nós vamos fazer entre 16 e 18 carreiras. Eu vou fazer 16 a princípio e vamos ver se precisa fazer mais alguma. Então, acho que vocês já entenderam como é. Eu vou fazer toda a carreirinha, as 16 carreiras. Eu já tenho duas, já começamos a terceira. Eu vou fazer 16 e volto aqui com vocês. Pronto, meus amores, chegamos no final. Fizemos 18 carreirinhas e nós ficamos com 19 centímetros na nossa bolsa. Bom, cheguei na última carreirinha. Aqui eu vou cortar meu fio. Se você quiser uma bolsa maior, você pode fazer 20, 22 carreiras, mas eu quero somente 18, porque a minha bolsa não vai ser muito grande. Olha, como vocês observam aqui, eu deixei à espera o fechamento. Já cortei o meu fio e agora vamos fechar. Então, no último pontinho, eu puxo, tirei da agulha, vou trabalhar não no primeiro pontinho que nós fizemos, no segundo. Então, eu venho no segundo, puxo o meu fio, passei por baixo, depois eu venho no fio, no pontinho que eu terminei de fazer, introduzo a agulha de baixo para cima e puxo. Pronto. Porque fica um acabamento perfeito. E agora eu vou esconder este fio para dentro, que é o nosso arremate. Mas antes eu quero mostrar para vocês o seguinte. Olha, eu dividi a bolsa no meio, coloquei um marcador de um lado, coloquei um marcador de outro, contei 5 pontinhos a partir do marcador. 1, 2, 3, 4, 5. No sexto pontinho, eu coloquei outro marcador e fiz a mesma coisa do outro lado. Olha, depois do meu marcador, eu contei 1, 2, 3, 4, 5 e coloquei um marcador no sexto. Então, aqui nós ficamos com 15 pontinhos. E é nesses 15 pontinhos que nós vamos trabalhar a nossa aba. Então, eu vou fazer o arremate do meu pontinho, porque aqui é só esconder o fio, tá? Então, eu vou fazer o arremate, já volto. Então, vamos começar. Agora, onde tem o meu marcador, eu vou introduzir a minha agulha e puxar o fio. Já vou aproveitar e esconder esta perninha. Então, eu trago o fio pelo meio e vou fazer um ponto baixo. Aqui eu fiz uma correntinha que corresponde a um ponto baixo. Venho no próximo ponto, faço um ponto baixo. E aqui vai ser um ponto baixo normal, não precisa ser centrado. Até completar os 15, aproveito e já escondo a pontinha do fio. Pronto. Até o outro marcador. Vamos tirar o marcador e fazer o último pontinho. Pronto. Temos 15 pontinhos feitos. Agora vamos fazer duas correntinhas. Uma que corresponde a um ponto baixo e uma de espaço. Vamos virar o nosso trabalho. E agora nós vamos trabalhar assim. Eu pulo o primeiro pontinho.
venho no segundo, faço um ponto baixo, uma correntinha, pulo um pontinho, venho no próximo, faço um ponto baixo, uma correntinha, pulo um ponto, venho no próximo, faço um ponto baixo, uma correntinha, venho no próximo, um ponto baixo, uma correntinha, pulo um ponto, venho no próximo, faço um ponto baixo, uma correntinha e vou fazer um ponto baixo bem no finalzinho. Pronto. Agora nós vamos começar a trabalhar o nosso ponto fantasia, que é o ponto marshmallow. Então, vamos fazer duas correntinhas, viramos nosso trabalho, vou fazer um ponto baixo em cima do ponto baixo, e agora funciona assim. Nós vamos fazer um pontinho atrás. Então, aqui onde tem o espaço é que nós vamos trabalhar, neste pontinho aqui atrás. Então, nós vamos trabalhar com a posição do fio. Onde o fio tá cortado, fica voltado para você. Então, nós damos uma laçadinha, voltamos aqui no espaçozinho e trazemos o fio. Olha, já tenho uma laçadinha. Faço uma laçadinha, venho no mesmo lugar e puxo. Tenho dois pontinhos. Novamente, venho no mesmo espaço e puxo meu fio. Sempre me preocupando com a posição do fio aqui, para não aparecer o cortado neste pontinho. Novamente, faço uma laçadinha, venho no mesmo pontinho e puxo. São quatro vezes, tá? E agora eu faço uma laçadinha e tiro todos os pontinhos da agulha. Pronto. Tirei todos os pontinhos da agulha. Fica assim. Agora eu pulo diretamente pro outro ponto baixo. Olha, pulo o espaço, venho no ponto baixo e faço um ponto baixo. Pronto. Vou repetir o nosso pontinho. Então, agora nós vamos trabalhar no espaçozinho que nós pulamos. Olha, vamos lá. Com a posição do fio voltada para mim, eu faço uma laçadinha, venho no espaço e puxo o fio. Pronto. Tenho uma laçada, faço novamente, venho no mesmo lugar, puxo o fio novamente, já tenho duas. O fio enrola bastante, por isso a gente tem que fazer com paciência. Duas, já tenho duas vezes, venho mais uma vez, três. E novamente, quatro vezes. Quatro vezes. Eu dou uma laçada e tiro tudo da agulha. Olha, tenho o segundo pontinho pronto. Pulo o espaçozinho, venho no ponto baixo e faço um ponto baixo. Tá assim. É sempre voltando um espaçozinho atrás. Vamos lá. Novamente, faço uma laçada, volto com a agulha no espaçozinho que nós pulamos, vou buscar o fio e puxo. Tenho uma laçadinha. Novamente, venho no mesmo espaço e puxo o fio. Tenho duas. Mais uma vez. Tenho o fio. Puxo, tenho três vezes. Vou fazer mais uma, que são quatro vezes. Então, puxo e tenho quatro laçadinhas na agulha. Faço uma laçada e tiro todos os pontos. Pronto. Fiz todos os pontos, pulo o espaçozinho, venho no ponto baixo e faço um ponto baixo. Fica assim. Então, eu vou fazer até o último pontinho. Vou ficar com sete pontos iguais a este, tá? E termina com um ponto baixo. Então, eu vou continuar o meu, vou fazer e quando eu chegar no final, eu volto.
Pronto, já chegamos no final da nossa carreirinha, então ficamos com 7 pontos marshmallow. Vamos fazer duas correntinhas para virar. Viramos. Olha, agora eu vou pular o primeiro pontinho, venho no segundo e bem no pezinho do segundo faço um ponto baixo. Pronto. Agora vamos fazer outra vez os mesmos pontinhos. Então vamos lá. Faço uma laçada e agora nós vamos voltar, só que nós não vamos trabalhar no ponto baixo anterior. Aqui embaixo tem um nozinho, tá vendo? Então, é no pé deste nozinho que nós vamos trabalhar. Vou introduzir minha agulha e puxo. Já tenho uma laçadinha. Novamente, introduzo a agulha e puxo. Tenho duas. Mais uma vez. Introduzo a agulha, puxo, três. E mais uma vez. Uma laçadinha, introduzo a agulha e puxo. Quatro. E agora eu dei uma laçada, tirei tudo da agulha, pulo o primeiro pontinho, venho no segundo, bem no pezinho do nosso pontinho e faço um ponto baixo. Pronto. Fica assim. Ele não fica na ponta, ele fica meio que atravessado, tá vendo? O importante é que deste lado também fique bem bonitinho. Agora, vamos fazer novamente. Faço uma laçada. Olha, venho onde tem o nozinho. Bem aqui tem um nozinho, então eu venho bem embaixo do nozinho. Introduzo a minha agulha e puxo. Pronto, já tenho um pontinho. Novamente, faço uma laçada e puxo o fio. Tenho duas. Mais uma vez. Uma laçada, puxo o fio. Tenho três. E mais uma, porque são quatro vezes. Pronto. E agora eu faço uma laçada e tiro tudo da agulha. Pulo o ponto baixo, venho no próximo ponto e faço um ponto baixo. Olha, fica assim. Então, eu vou fazer o meu até o final. São sete, eu vou fazer os meus sete, quatro carreiras, tá? Então, eu já tenho uma, eu vou fazer mais três carreiras dessa mesma forma, repetindo este pontinho. Então, eu vou fazer o meu e já volto com vocês. Pronto, terminei as quatro carreirinhas com sete pontinhos em cada. Depois eu comecei a quinta carreira e faço um ponto a menos. Então, aqui nós ficamos com seis pontinhos. Depois eu vou fazer uma carreira com cinco pontinhos e depois termino com quatro. Então, vão ser sete carreiras no total. Eu já tenho cinco. Vou fazer a sexta e a sétima, diminuindo um ponto em cada carreira. Então, eu vou terminar o meu e já volto com vocês. Pronto, já fiz toda a aba. Então, ficou assim. Na primeira carreira, nós temos sete pontinhos, na segunda, na terceira e na quarta. Na quinta carreira, nós fazemos seis. Depois, nós fazemos cinco e terminamos com quatro. Agora que terminou a sétima carreira, porque são sete carreirinhas, eu corto o meu fio. Pronto. Corto o meu fio e fecho o pontinho. Pronto. Vou deixar esta pontinha de fio, porque nós vamos fazer o acabamento e aí ele sobe. Bom, então, nós vamos trabalhar pelo avesso. Venho no primeiro pontinho aqui embaixo e puxo o meu fio. E vou fazer uma carreira toda em pontos baixos. Tô pelo avesso, tá? Já vou aproveitar e vou esconder esta pontinha de fio. Tá vendo? Então, eu trago ela pra frente e vou fazer um ponto baixo em cada pontinho.
faço um ponto baixo, venho no próximo ponto, faço outro ponto baixo, no próximo outro ponto baixo e vou escondendo meu fio. Vou fazer todo o contorno da nossa aba. Novamente, faço um ponto baixo, que é para ficar um contorno bem bonito. Vamos fazer sempre um pontinho para que ele não fique enrugado. Então, vamos trabalhando. Vou fazendo contorno e aquela pontinha de fio eu já vou esconder também. Então, aqui em cima é um pontinho em cada ponto, escondendo a ponta do fio e vou fazer até o final. Cheguei no final, olha, termino com um ponto baixíssimo, bem na bolsinha. Viro meu trabalho e nós vamos voltar fazendo mais uma carreira de pontos baixos. Então, eu venho no próximo pontinho, vou ajustar meu pontinho. Venho no próximo ponto e aqui vou fazer novamente, vai ser um ponto baixo em cada ponto. Não tem aumento nem diminuição, vai ser somente pontos baixos. Então, eu vou contornar toda a aba da bolsa e já volto com vocês. Pronto, cheguei no final, fiz o último pontinho, vou cortar o meu fio, tiro da agulha, venho no próximo ponto e prendo o fio. Aqui nós vamos prender e agora eu vou fazer o arremate deste fio. Aqui na lateral, olha, eu já fechei de um lado, então eu uni, coloquei uma argolinha no meio e costurei. Agora eu vou fazer junto com vocês. Então, aqui nós vamos dobrar a nossa bolsa até a direção da aba, assim. Vou colocar uma argola bem no centrozinho e vou costurar. Costuro só essas duas partes do meio para segurar a argola. Então, venho com uma agulha e o fio, mas você pode fazer isso também só com agulha de crochê. Passo de um lado, de outro, deixo a pontinha. Novamente, faço vários pontinhos. Para segurar bem firme. Prendo novamente. E agora eu vou amarrar, faço as duas pontinhas. Então, eu faço um nó de um lado, depois eu faço o nó do outro e faço o terceiro nó. Pronto. Vou cortar o meu fio. Se você quiser colocar forro, você não precisa esconder o fio, porque o forro já esconde. Mas se você quiser sem forro, você tem que esconder essas pontas de fio. Pronto. Essa nossa argolinha, além de fechar a bolsa, ela tem opção depois, se você quiser colocar uma alça para usar a tiracolo. Bom, olha como ficou a nossa bolsinha. Agora, nós vamos colocar o nosso imã antes do forro. Então, eu tenho um imãzinho, um fecho de bolsa. E esse fecho de bolsa, ele é muito facilzinho de colocar. Você vai ver bem no meinho. Então, aqui eu tenho quatro pontinhos. No meio dos quatro, aqui eu vou abrir um pouco mais o meu imã. E vou colocar.
venho bem no meiozinho e coloco o meu imã. Pronto. Ele tem um parafusozinho para fixar bem. Coloquei a parte de cima. E agora nós vamos medir certinho e vamos colocar a parte de baixo. Olha, coloquei a parte de baixo e tá bem bonito o nosso imã. Tá vendo? Como tá linda a nossa bolsa. Bom, agora nós vamos fazer a alça da bolsa. Agora vamos fazer a alça. Então, nós vamos colocar um pontinho na agulha. Tem um pontinho na agulha e vou fazer um cordão de 26 correntinhas. Então, eu tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 23, 24, 20, 25 e 26. Tenho 26 pontinhos. Pronto. Agora, nós vamos trabalhar da seguinte forma. Eu não vou trabalhar na primeira correntinha a partir da agulha, vou trabalhar na segunda. Então, eu pego o meu fiozinho e com a parte cortada, eu viro para o meu lado, faço uma laçadinha, pulo a primeira correntinha, venho na segunda e puxo o fio. Puxei o fio e agora, olha, com o polegar eu prendo o primeiro, a primeira laçadinha, passo pelo meio das outras duas. Pronto. Novamente, faço uma laçadinha, venho no próximo ponto, vou buscar meu fio, fico com três pontinhos na agulha. Agora, eu seguro o primeiro fio e passo pelo meio dos outros dois. Novamente, faço uma laçadinha, venho no próximo ponto, introduzo a agulha, trago o fio e tenho três alcinhas na agulha. Agora, eu seguro o primeiro, passo pelo meio dos outros dois e o pontinho tá feito. Novamente, faço uma laçadinha, aqui sempre com o fio cortado, voltado na minha direção. Faço uma laçadinha, venho no próximo ponto, vou buscar o fio, trago, seguro o primeiro pontinho e passo pelo meio dos outros dois. Olha, nosso pontinho fica assim. Então, eu vou fazer assim até chegar lá no finalzinho, na última correntinha. Então, eu vou continuar e vou fazer esse pontinho até chegar à última correntinha. Quando eu terminar essa carreira, eu volto com vocês. Cheguei no final da carreirinha. Olha como tá bonito. Nosso trabalho fica assim. Olha. Esse é o lado que nós vamos utilizar. Agora que eu fiz o último ponto, olha, nós ficamos com 25 pontinhos. Então, eu faço uma correntinha, viro o meu trabalho e vou fazer uma outra carreira da mesma forma. Olha. Faço uma laçadinha, venho no primeiro pontinho, introduzo a agulha, seguro o ponto e passo pelos outros dois. Novamente, dou uma laçada, venho no próximo ponto, puxo, puxo, seguro o ponto e passo pelos outros dois. Então, eu vou fazer esta carreira, porque agora você já sabe como é o pontinho. Eu vou fazer esta carreira toda e já volto. Chegamos ao final de mais uma carreira.
Olha, eu vou medir aqui para vocês para dizer quantos centímetros ficou a nossa alcinha. Então, olha, pessoal, aqui nós temos 26 centímetros, tá? Pronto. Bom, os pontinhos são iguais. Então, agora nós vamos trabalhar da seguinte forma. Nós vamos dobrar este pontinho no meio, olha, todo no meio. E vamos fazer uma carreira de pontos baixos. Eu venho no primeiro pontinho, pego duas alças. Depois eu venho no outro, pego duas alças e faço um ponto baixo. Pronto. Novamente, pego duas perninhas de um lado, duas perninhas de outro e faço outro ponto baixo. Mais uma vez, duas perninhas de um lado, duas perninhas do outro e um ponto baixo. Ele vai fechando por ele mesmo. Então, eu pego duas perninhas de um lado, duas de outro e faço um ponto baixo. Ele vai ficando assim, olha, o nosso trabalho. Vendo? Então, eu vou fazer um ponto baixo dessa forma, unindo as duas pontinhas. Olha, pego duas alças de um lado, duas do outro e faço um ponto baixo. Vou fazer até o final, tá? Quando chegar lá no final, eu volto com vocês. Olha, pessoal, eu tô próximo do fim, mas eu voltei antes do final para mostrar para vocês. Esta ponta de fio, eu vou colocar ela para dentro, que é para esconder esta pontinha. Ela fica para dentro e eu continuo fazendo meus pontos baixos. Quando eu chego no finzinho, eu faço um ponto baixo bem na pontinha. Pronto. Olha, ele mesmo enrola. Aqui não precisa você se preocupar, porque a alça mesmo enrola. Faço uma correntinha no final e viro o meu trabalho. Vou fazer outra carreira de pontos baixos. Então, eu pulo o primeiro pontinho, venho no segundo, faço um ponto baixo. Fiz dois pontos baixos, agora eu pulo um, faço mais dois. Um e dois. Pulo um, faço mais dois. Um e dois. Pulo um pontinho e faço mais dois pontos baixos. Pulo um ponto e mais dois pontos baixos, que é para ficar bem fechadinho e não correr o risco dela largar. Então, tenho dois pontos baixos, pulo um pontinho, venho no próximo, faço dois pontos baixos, pulo um pontinho e faço mais dois pontos baixos e termino com um pontinho. Pronto. E ainda tem mais uma carreira. Agora que eu já terminei, pronto, eu vou fazer uma carreira de ponto baixíssimo. Então, eu venho no primeiro ponto, faço um ponto baixíssimo, no segundo um ponto baixíssimo e outro ponto baixíssimo. Isso é só para fazer um acabamento bem bonito, tá? Então, vai ser um ponto baixíssimo em cada pontinho, não tem aumento nem diminuição, é um ponto baixíssimo em cada pontinho. Aqui é só para ficar um design bem bonito. Parece que ela tá muito fechada, mas não tá, não se precisa se preocupar. Pronto, cheguei no final, olha. Olha como ficou bonita. Parece que ela tá muito fechadinha, mas não tá. Deixei um pedaço do fio, porque se quiser costurar, fazer o acabamento. Olha, bem bonitinho, não é? Ela não fica grosseira, pessoal, porque conforme você vai usar, ela vai ceder um pouquinho. Então, aqui você tem duas opções. Você pode pregar ela na bolsa, costurando diretamente, se você quiser. Ou você pode utilizar uma argola.
Eu gosto de pregar direto, porque eu acho que fica mais durinha. Mas eu sei que com a argola ela fica também mais charmosa, né? Então, vamos experimentar. Olha, pessoal, eu costurei uma argolinha aqui na pontinha. Então, agora que eu costurei, eu vou esconder este fio. Mas antes de esconder, eu vou fazer um nó. Faço um nozinho. E agora eu vou levar para o meio esse pontinho. Tá vendo? Costurei de um lado. Agora eu vou costurar o outro lado da argola. Agora que eu já coloquei as duas argolinhas, eu posso pregar na nossa bolsa. Então, agora eu vou medir, não vou fazer muito separada, porque fica feio, vou fazer o mais próximo possível e vou pregar. E aqui eu vou fazer a mesma coisa, eu vou costurar, tá bem? Então, eu vou pregar a minha alcinha e já volto. Pronto, preguei a alça. Olha como tá bonito. Pronto, meus amores, terminamos a nossa bolsa. Olha como ela é linda. Os acessórios fica a gosto de cada um. Se você quiser colocar uma corrente, se você quiser colocar um adereço, eu coloquei um adereço aqui. Então, eu espero que vocês tenham gostado desta videoaula. Gente, se vocês gostaram, deixa o seu joinha ou deixa um comentário dizendo eu agradeço muito. Isso faz com que eu sinta a vontade de trazer mais novidades para vocês. Então, meus amores, se você ainda não está inscrito no canal, vai lá, se inscreve. Eu agradeço a companhia, um beijo no coração de todos e até a próxima.